Valeu, Só obrigado, uma correção na informação, é que a irredutibilidade não chegou a ocorrer, seria a partir desse mês de janeiro. Ou seja, em maio não foi reduzido o salário do prefeito. E agora vamos ouvir o prefeito Davi Pires. Olá, querida população de Pratânia. Nós fomos surpreendidos agora há pouco pela imprensa, né? A TV Tem, que está aqui na frente da prefeitura, o pessoal ali muito educado, vieram para dar essa informação para a população em relação àquela velha história do aumento do salário lá em 2017, né? Os vereadores fizeram uma nova lei, os vereadores da oposição, e dois deles, quando aprovou o aumento do salário lá atrás, mudaram de lado e decidiram votar novamente a redução do salário, né? E isso é inconstitucional. Tanto é que a própria liminar da justiça prova isso, né? Que a gente ganhou na justiça, que a lei que eles fizeram agora no final do ano passado é inconstitucional. Então o que eu tenho para dizer para vocês, que nós não fizemos aumento de salário nenhum. Quando teve o aumento foi em 2017, e agora, por questões políticas, novamente começa a perseguição, né? A mídia apresenta da forma que ela acha melhor para atingir o público, né? Mas eu estou aqui para dizer para vocês que eu estou fazendo o meu papel de prefeito, honrando com vocês, com o município, pagando dívidas absurdas, né? Histórica no município. Inclusive, ano passado, a gente pagou quase R$1 milhão, o município não tem condições de estar fazendo isso, e mesmo assim, sem ferir os trabalhadores, sem desestruturar o município e sem prejudicar de qualquer forma o cidadão, a gente conseguiu pagar as dívidas e estamos pagando em dia, tá? Então, nada mais do que a gente vir aqui agora, eu como funcionário público de vocês, né, dar uma transparência em relação a essa situação, né, da imprensa estar aqui no município, porque eu sei que daqui a pouco a oposição vai começar a chacotear, vai começar a falar um monte de barbaridade, mas eu fico feliz, é Pedro, né, da TV Tem, pela reportagem que ele fez aqui, ele foi muito transparente, falou que realmente a gente respondeu. Então, obrigado, Pedro, aí, o Fábio que está acompanhando ele. Mas é isso, meus amigos. Obrigado pela confiança e graças a Deus vocês puderam ver que a gente foi reeleito graças ao trabalho que nós desenvolvemos junto no município, tá? E, prefeito, é importante citar que isso não é uma questão pessoal, essa liminar envolve o município. Exatamente. E não o prefeito Davi Pires. E tendo em vista que qualquer outro prefeito que fosse eleito entraria com essa liminar, pois sabe que é inconstitucional a forma que foi feito esse projeto de lei o ano passado. Ou seja, as críticas virão, já surgiram, né? Algumas. Já teve pessoal da oposição aqui tirando foto. Etc. Eles estão criticando a prefeitura de exercer a lei, é isso? Isso, exatamente. Muito obrigado, prefeito Davi Pires. Eu que agradeço. E um abraço. Fiquem com Deus, meus amigos. Deus abençoe.